Eu acho que o filme Batismo de Sangue começou quando o Frei Beto me mandou uma edição nova do livro dele, essa edição aqui, com uma dedicatória que parecia mais um desafio, que dizia assim, ó: Elvésio, juro que não escrevi um roteiro. A vida extrapola a ficção. Coragem. Isso foi em outubro de 2002. Eu acho que o Elvésio foi além do livro. Eu fiquei tocado pela maneira como ele conseguiu reproduzir na tela, em imagens, aquilo que eu escrevi no livro e o resgate que ele faz daquela época, dos nossos ideais, das nossas utopias, da nossa luta, e retratando todo o sofrimento, tudo aquilo que a gente plantou como semente, né, para resgatar a democracia no Brasil. Se hoje nós vivemos num país democrático, claro, uma democracia que precisa ser aperfeiçoada, se deve ao sangue derramado por vários companheiros e companheiras que morreram, foram assassinados, exilados, desaparecidos. E eu percebi então, num certo momento, que eu queria começar a história com o Tito. O que importava era entender esse gesto do Tito. Era entender por que que um rapaz de 29 anos, que já estava livre, que tinha passado por torturas, pela prisão, mas que já estava livre, estava na França, por que que ele tinha se suicidado. Quer dizer, me interessava entender esse gesto. E eu acho que o filme todo, ele acaba se construindo a partir daí, ele se apresenta como a desconstrução de um gesto. Quer dizer, é um filme onde nós vamos. Não sei se entender, mas vamos acompanhar ao longo desse filme por que que esse jovem é levado a esse gesto extremo. Depois que nós definimos qual que seria o recorte, de que maneira a gente contaria essa história, do ponto de vista do roteiro, eu comecei todo um trabalho de construção visual do filme. Quando eu li o roteiro e comecei a conversar com o Elvésio sobre o filme, imediatamente me ocorreu fazer o filme em preto e branco. Porque a lembrança que eu tinha de fotografias da época, né, da época que o episódio dos frades dominicanos ocorreu, da morte do Marighella, era da imprensa. Então era um material todo em preto e branco, não havia registro a cores dessa época. E a fotografia do filme então foi construída assim, a partir de um trabalho de integração muito grande com o diretor de arte, né, com o Adrian, com a Marjorie, onde a gente reduziu, né, a paleta de cores do filme enormemente, e aí fizemos um percurso para o filme. O filme começa, digamos, com a cena onde o Frei Tito se mata, na Europa. Então a gente trabalhou com a ideia de contrapor, digamos, o universo, digamos, a luz da Europa e a luz do Brasil. Um calor da época onde o Frei Tito começa, digamos, a sua trajetória, ainda no convento dos dominicanos, uma época cheia de esperança, uma vida com uma certa normalidade, e gradualmente as sombras vão tomando conta do filme. Você contar uma história de 30 anos atrás, você não tem arquivo, as coisas são um pouco guardadas, a cidade se transforma muito rapidamente. A gente contar uma história que se passou principalmente em São Paulo, nas ruas de São Paulo, no DOPS, que era em São Paulo, na USP, na Universidade de São Paulo. E nós viemos situar o filme aqui em Belo Horizonte, até porque Belo Horizonte, de certa forma, reproduz um modelo de desenvolvimento de São Paulo, e a gente encontra aqui mais semelhanças com São Paulo dos anos 70 do que na própria São Paulo. Se você pegar um exemplo, Alameda Casa Branca, que é um lugar importante no filme, é onde foi assassinado o Marighella. Alameda Casa Branca, em 69, na época dos acontecimentos, era uma rua de poucos prédios, algumas casas, alguns prédios ainda em construção. Hoje, essa Alameda em São Paulo é um paliteiro, quer dizer, uma rua cheia de prédios, impossível de você reconstruir qualquer coisa. Tem uma foto muito famosa daquela rua que era tirada pela polícia, eu acho, na época, onde o clima daquela rua é muito nítida, é muito clara. E é uma rua de paralelepípedos, com árvores, com prédios baixinhos, uma ou outra em construção. E no fim a gente adaptou uma rua que tinha um prédio moderno bem na frente de onde a gente queria. E esse acabou sendo o leitmotiv da cena, não? São Paulo em construção. E eu acho que funcionou bem. E inclusive, uma das noites que a gente estava filmando, uma senhora chegou e falou: Ah, eu morava na Alameda Casa Branca. É emocionante ver, é quase igual. Esse eu achei muito legal. A gente teve essa parte que é também uma parte documental e um tanto quanto
difícil, que foi a parte dos policiais, da força pública, da PM depois e da tropa de choque, que são coisas que, como a gente tem as fotos em PB, a gente não conseguia definir as cores. Nas pesquisas, nos museus, tinha informações muito variadas, porque parece que não se gosta muito de falar desse período. Em alguns momentos, eu acreditei que eu estava revivendo situações no mesmo local. Em particular, quando se trata, por exemplo, da reconstituição do meio estudantil da época. Muito fiel a esse meio estudantil, extremamente agitado, idealista, corajoso e atuante. Nós é que temos que dar um jeito. Esse congresso da Uni tem que acontecer. Pois é, rapaz, porque a gente conhece o que a gente vê na mídia, na grande mídia, né? Às vezes abre um jornal e vê, época da ditadura e tal. Mas eu não sabia, por exemplo, que os dominicanos estavam envolvidos nisso. Pra mim foi um choque, eu falei, esses caras... Os caras não ficavam só no convento, então, não. Os caras iam pra rua e tal, e faziam as coisas, tinham uns esquemas, né? O próprio trabalho do Frei Beto era levar os perseguidos políticos passando pela fronteira do sul, né? Até Argentina e Uruguai, né? Isso nem passava pela minha cabeça, não sabia de nada, cara. Entendeu? E não é um passado distante, né? Tá aqui, tá colado, né? Mas eu saio desse filme, sabe? Mais politicamente melhor, assim, sabe? Mais consciente dessas histórias. E... Enfim, se depender de mim, não acontece, não. De novo, não, entendeu? A que organização política você pertence? Pertenço à igreja. Quer dizer, os dominicanos, quando vão fazer política, eles não fazem por uma vocação política, entre aspas. Eles têm uma atitude política porque eles creem que aquele sistema político, né, estabelecido pelos militares era pecaminoso. Aquele sistema político, ele era opressor. Então a gente não poderia conviver com aquilo. E o senhor? Não tem feito o que deveria, que é estudar. Mas tenho lido Tomás de Aquino, que já dizia que em caso de tirania evidente e prolongada... Nós somos discípulos e confrades de Tomás de Aquino. E São Tomás, ele já tinha equacionado isso muito bem, dizendo, havendo um tirano em situação prolongada e não havendo outro recurso para tirá-lo do poder, a não ser a luta armada, então ela é lícita, desde que, assegurado as condições de vitória, e que isso não venha a causar mais mal ao povo do que a permanência do tirano. Esse é o princípio dele. Encontrar o Frei Fernando, encontrar o Frei Beto, o Ivo, o Osvaldo, que a partir daquele momento ali, você resgata uma história que não é sua, mas chega num ponto que ela passa a ser sua, entendeu? Então isso é fabuloso. A gente fica emocionado porque encontrar o Frei Fernando, aqueles dois dias que nós tivemos ali na produtora, com os quatro, é algo... É mais do que humano, sabe? Assim, é você conhecer a figura do jeito que... Do jeito que ela vivenciou tudo aquilo e que não está no livro. Fazendo um paralelo, há pessoas que vão usar do Evangelho para libertar os outros e há pessoas que vão usar do Evangelho para entreter e para escravizar. E eu tinha a sensação... Tinha sensação não, isso é muito claro para mim, que eu estava fazendo um filme de uma preocupação artística e que estava tratando de uma facção da igreja que usa do Evangelho como uma arma libertária. Então era arte dentro da arte, se a gente pudesse fazer... Era arte no cinema e arte na religião, se a gente pudesse fazer um paralelo assim. Só zombo do amor, eu tenho um pandeiro, só quero... Beto? Sabia que tu estavas por aqui. Tenho uma visita pra ti na portaria. Leia um pouco de Teresa. Ela nos ensina que Deus está bem aqui, ó. Quando se trata de um filme de época,
onde a direção de arte, o figurino, onde você está fazendo toda a relação com essa época e trazendo-o à tona. Para os dias de hoje, cabe aos atores fazer com que as emoções sejam atuais. Ou seja, você tem toda a atmosfera do filme de época, mas as emoções são atuais, elas são verdadeiras. Beto, eu vim do lado do DOPS. Vão prender vários jornalistas, inclusive teu amigo Paulo. Uma renca de gente. Aqui tem, temos, vamos ter umas 130 pessoas, tá, fazendo essa multidão. Mas então eu queria pedir muita ajuda de vocês para colaborar com essa coisa de fazer mini ações. A gente vai marcar você. Você no ação tá mandando ele sentar? Cadê o cara aqui? Tá andando aqui na fila? Câmera. 31, 4 e 4A, primeira. Câmera A. Oi? Câmera B. Ação! Todos estão colaborando. Violência, eu! Levanta! Vai lá pra escada! Levanta! Porra! A tortura, né, que é o que nos escandaliza e que é muito forte no filme, é muito realista no filme, alguns críticos disseram que ela é demasiada. Até alguns chegaram a falar que ela é obscena. Não. Aquilo que aparece no cinema não é um décimo daquilo que a gente passou. A tortura é muito pior do que aquilo que chega no cinema. E não é obsceno. Obsceno são aqueles que estabeleceram a tortura como um sistema de informações, sistema político. Pois bem, a figura do Fleury era isso naquele tempo, por isso ele se tornou o grande símbolo da tortura no Brasil. E o Cássio Gabus Mendes, ele encarna muito bem isso. Ele nos transmite, né, todo esse horror, essa desumanidade, em que, mais do que o torturado, é o torturador que se desumaniza. Esse é meu grande sonho. Um barco na Ilha Bela. Havia uma questão a ser encarada, é o fato de que o inimigo número um da ditadura, que era o ex-deputado comunista Carlos Marighella e dirigente da Ação Libertadora Nacional, ele foi morto numa emboscada em São Paulo, armada pelo delegado Fleury, principalmente a partir de informações que ele arrancou, baixo tortura, dos frades dominicanos. Ou seja, assim, a tortura entrava nessa história de forma dramática mesmo, fazia parte da estrutura do drama do filme. A tortura fazia avançar e fazia mudar a história. Então, para isso, a gente se preparou muito para fazer essas cenas com um certo grau de verdade, sabe, de autenticidade. Nós trouxemos, inclusive, um mexicano, o Javier, preparador de extras para cenas de ação. Isso foi um trabalho extremamente bem feito. Foram várias sessões que nós fizemos, até chegarmos, assim, a um grau de verdade que era o que a gente queria. Quem foi que entregou, Papa? Quem foi que entregou? Quem entregou? Foram os dominicanos aqui, ó! Acabou! Viva a revolução! Vive! Quer rezar pelo professor Menezes? Ele deve estar precisando. Eu acho que nós conseguimos, pelo menos, alcançar um tom de verdade em momentos cruciais, que era muito importante isso, sem que isso ficasse extremamente caricato e escondesse alguma coisa. Eu acho que a nossa função aí toda foi mostrar e que esse filme possa vir a ter acesso a várias gerações, aí essa geração, aos jovens principalmente. A te clamamos, exules filii eve. Assim não! Por favor, vou levar pra onde? É assim não! Assassino! Covarde! Vou levar pra onde? Assassino! Cortar.
Mais uma. O mais destruidor mesmo é o psicológico. É a tortura ideológica, é a tortura psicológica que acontece, né? Você, o que quebra não é, né? Porque eles estavam batendo de mentira. O que quebra realmente é a sua dignidade, é a sua a imagem que você tem de você mesmo. Então, foram dias muito duros para lidar com essa energia. E os dias todos lá dentro da UBAN foram dias que parece uma nuvem negra, assim, né? Aquela semana começou, fiquei muito concentrado, só reagi a violência que eles apresentavam e foram dias que eu não lembro, assim, dos intervalos, eu não lembro da noite no hotel, eu lembro que ficava um sentimento muito, muito denso, de angústia, às vezes um ataque de choro, assim, totalmente inexplicável, de alguns segundos, vinha um choro e já voltava e tal, acho que foi dentro da medida, não podia também a gente estar isento disso, de estar aberto para esse tipo de troca, de emoção. Mas logo que passou, foi-se. Eu acho que o que está na tela é muito mais o resultado dessa entrega, dessa abertura que a gente teve, do que qualquer coisa representada, interpretada. Então. Você não fez o filme em homenagem ao Tito, eu vou fazer a música em homenagem ao Tito. Aí você vai seguindo ele, entendeu? E ele é o mais emotivo, né? É o que chora. Então eu falei, bom, eu vou compor pra ele. É claro que eu preciso do professor Menezes. Ô, João, chega um pouquinho mais perto de Fernando, assim, pra cima. Ação! Você nunca se acha capaz a ponto de estar à altura de um personagem como Carlos Marighella. Realmente foi extremamente importante para mim essa minha participação no filme, para que eu pudesse madurar, realmente emoldurar na minha alma toda esta maravilhosa rebeldia que esses jovens, todos os dominicanos e todos os militantes, passaram para nós. Eu acredito que o trabalho dos atores foi extraordinariamente feliz. E o Caio fez um excelente Tito. Uma pessoa simples, alegre, feliz, realizada na sua vida religiosa, que tem interrogações, como todo ser humano tem em qualquer função que ele exerça, e que, de repente, se depara com aquilo que São Paulo chama do mistério da iniquidade, o mistério da maldade. E como aquilo vai o trabalhando, de tal forma que ele vai procurando a melhor solução possível. E a melhor solução possível, ele a declara do diálogo que ele tem no final, justamente com o meu personagem. Talvez seja melhor morrer do que perder a vida. É melhor morrer do que perder a vida. A vida sendo muito mais importante do que a morte. Se você entender a tortura como alguém que se aposta do seu corpo para te fazer mal, para arrancar disso uma confissão, sei lá o quê, né? No caso do Tito, além de se apossar do corpo, eles se apossaram da alma do Tito, que o Tito nunca conseguiu se libertar dos seus carrascos. É um drama profundamente cristão que ele vive. No momento em que ele entrega a sua vida, ele mata o torturador, faz um justiçamento do torturador, e ele liberta todos aqueles que são torturados na sua mente. Em 73, quando o Tito já estava exilado, ele escreveu uma carta para um amigo dele, cearense, também Frei, em que num trecho ele dizia: eu ainda hei de ver o esplendor de nossa cultura, dizer bem forte o quanto tínhamos para dar, mas os donos do mundo nos impediram. E eu tenho fé
isso é uma fé de que esse filme está cumprindo essa função. Eu acredito que Elvésio fez com esse filme um grande presente para a nossa nação. A de nos restituir uma época, e restituindo esta época, página infeliz da nossa história, nos dar ânimo para continuar a nossa procura maior liberdade e maior democracia. Eu acho que nenhum filme foi mais profundamente na questão da ditadura militar do Brasil do que O Batismo de Sangue. Eu diria mesmo que é um filme que reproduz a violência da ditadura como nenhum outro. E, infelizmente, o nosso governo não está abrindo os arquivos da ditadura, mas a arte brasileira o faz. E O Batismo de Sangue é primoroso nesse sentido. Escancara os crimes da ditadura, a violência da ditadura, e, ao mesmo tempo, que essa contraposição dos nossos ideais, da nossa utopia e da nossa fé, porque é um filme impregnado de espiritualidade, de religiosidade, mostrando que a fé é compatível com a luta por justiça, até porque nós, cristãos, somos discípulos de um prisioneiro político, né? Jesus foi preso, torturado, condenado à pena de morte, crucificado e ressuscitou. E isso é a garantia de que, no fim das contas, a vida prevalece sobre a morte. Vou ficar!